Há menos gente agora, mas o cenário ainda é digno dos grandes filmes épicos de Hollywood. Centenas, milhares de homens se esgueirando nas pirambeiras, como se andassem no fio de navalha, subindo e descendo toscas escadas de madeira, chamadas de Adeus Mamãe. Pás, inchadas, picaretas, as mesmas técnicas usadas pelos escravos que trabalhavam nas minas do século XVIII, quando o Brasil chegou a ser o maior produtor de ouro do mundo, para compensar os riscos, aos sonhos, às lendas, às esperanças dos garimpeiros. Eles garantem que logo abaixo de onde estão cavando, há uma laje de ouro, ouro que não acaba mais. Eu acho que foi um momento de passagem do Brasil, da ditadura para a democracia. Porque na mesma época o povo está indo para as ruas na grande campanha das diretas, que foi o maior movimento político, cívico que o Brasil já viu. Né? Então aqui você tinha um último cenário do regime militar, né? E um sonho, que era encontrar ouro. E nas ruas, né, você tinha um novo cenário de democracia e um outro sonho, que era poder votar para presidente da República. Depois que eu deixei a administração do garimpo, a coordenação, aí a coisa descambou, né? Logo de início levaram um circo lá para dentro com a Rita Cadillac. O propósito era mesmo degenerar tudo. Aí entraram mulheres pro garimpo. Dali acabou tudo. Aí não parou mais chegar mulher, era carradas e carradas de mulher. Quando essa mulher entrou, eu fui lá para a beira da cava. Eu garimpava, eu trabalhava dia e noite, trabalhando, vendendo merenda. Eu era a maior, eu fui a maior merendeira da beira da cava. Onde tem mulher, o cara quer andar todo limpinho, todo cheiroso, né? Trabalhava só até 2, 3 horas da tarde, vinha para casa tomar banho para aparecer, para namorar e tal. Aí foi caindo. Aí foi mudando a vida do garimpo. No auge do garimpo, shows que atraíram 60 mil homens. Os que não viram é porque estavam morrendo de malária. Rita Cadillac foi a primeira mulher que recebeu autorização da ditadura militar para permanecer em Serra Pelada. Uma aventura que durou uma semana e marcou a história de vida da artista para sempre. Eu não sabia para onde que eu estava indo. Na real, assim, o meu empresário falou, nós vamos para Serra Pelada. Legal, deve ser algum buraco, né? Quando nós chegamos no aeroporto para pegar o teco-teco, aí eu falei, pô, mas um aviãozinho desse aqui? Aí ele pegou e falou assim, pois é, a gente está indo para um garimpo. A poucos quilômetros do garimpo, o avião que levava Rita Cadillac foi obrigado a fazer um pouso de emergência no meio da selva. Por sorte, ninguém se machucou. Nós fomos para uma picada, da onde passava alguns carros. Estava chovendo, uma chuva do cão, e eu toda molhada, toda cheia de lama. E a primeira visão que eu cheguei, quando nós estamos chegando, é ver estátuas de homens, todas de barro. Os shows eram realizados no final da tarde, embaixo de uma lona de circo, com gerador, porque não havia luz elétrica no acampamento dos garimpeiros. Primeiro show, eu levei um susto danado, né? Porque eu falei que eu não estava agradando para o meu empresário. Aí ele falou assim, por quê? Eu falei assim, porque estão jogando coisa em mim, estão jogando pedra em mim. Ele falou assim, sua burra, isso aí é pepita. Eu falei, joga mais. E era muito ouro, Rita. Muito ouro. Pepita escondida eu trouxe, uma meia dúzia, mas já dei. Rita Cadillac teve escolta da Polícia Federal durante todo o tempo que esteve em Serra Pelada. Mas ela conta que em nenhum momento foi desrespeitada. Conversavam só coisas assim, tipo do Chacrinha, sabe? Nada que fosse pejorativo, não era isso. Nesta foto, ela está sentada em sacos de ouro.
Mas o metal não foi o que mais marcou Rita Cadillac em Serra Pelada. Foi a primeira vez que eu fui na cava. Era um formigueiro de gente, né? E umas escadas feitas de madeira, de tronco amarrado, e ele subindo com aqueles sacos e mais sacos e mais sacos. Porque eu acho que nem em filme, nem em foto, você tem uma noção do que realmente aquilo era. As escadas que tanto impressionaram Rita Cadillac eram chamadas pelos garimpeiros de Adeus Mamãe. Teria sido o último grito de um deles antes de despencar lá de cima. Muitos homens perderam a vida em acidentes, outros foram mortos em brigas e emboscadas. Além disso, o esforço físico de carregar toneladas de terra nas costas e a temida malária abreviaram a vida de muitos trabalhadores.